Regimento Geral da Unesp em revista do ingresso na carreira docente. O provimento de cargos de professor assistente será feito por concurso público de títulos e provas, aberto a graduados no ensino superior, que tenham no mínimo o título de doutor. A realização do concurso para provimento de cargo de professor assistente obedecerá às seguintes normas. A banca examinadora será composta de 3 professores indicados pela congregação ou pelo conselho diretor, devendo um deles ser da unidade universitária e 2 de fora do campus. Os integrantes da banca examinadora deverão ter, no mínimo, o título de doutor. Havendo candidato inscrito com título superior ao de doutor, os membros da banca deverão possuir, pelo menos, título correspondente. Serão considerados aprovados os candidatos que obtiverem média igual ou superior a 7, com 2 membros da banca examinadora, pelo menos. Cada examinador indicará os candidatos segundo as notas atribuídas. A ordem de classificação dos candidatos será estabelecida em razão do maior número de indicações por parte dos membros da banca examinadora. Em caso de empate nas indicações, a classificação será feita pela média geral dos candidatos empatados. A realização das provas do concurso obedecerá à ordem de inscrição dos candidatos. A congregação ou o conselho diretor, ao indicarem os componentes da banca examinadora, designarão 2 suplentes para substituir os membros efetivos, em caso de impedimento. Para observar o disposto no inciso 1 deste artigo, a congregação ou o conselho diretor indicarão, pelo menos, 1 suplente da unidade universitária e 1 de fora do campus. Estarão impedidos de compor a banca examinadora docentes que atuaram como orientador de candidatos em cursos de pós-graduação stricto sensu ou como supervisor de pós-doutorado, além das situações previstas em legislação específica. Homologado o resultado do concurso pela congregação ou pelo conselho diretor, serão nomeados pelo diretor da faculdade ou pelo coordenador executivo os candidatos aprovados e classificados de acordo com o número de vagas nos cargos do concurso. Cabe à congregação ou ao conselho diretor manifestar-se apenas sobre aspectos formais e legais do desenvolvimento do concurso. Caso o candidato classificado não assuma o cargo no prazo de 30 dias, a contar de sua nomeação, nem solicite prorrogação de prazo, nos termos da legislação em vigor, será nomeado o candidato classificado na sequência, e assim sucessivamente.